Olá pessoal do Canal Brasil Notícias, estou chegando, trazendo mais informações para vocês. Eu sou o Gil Fagundes. Hoje é dia. Hoje é dia 19 de novembro de 2020. Na descrição vocês vão encontrar o link para esta matéria. Presta atenção nisso aqui, gente. É Guilherme Bulas. Em sua primeira intervenção no segundo turno, Bulas demonstra que é um perigoso e lunático debilóide. Não entendi? Vocês vão entender agora. Se inscreve aí, comenta, compartilha, deixa o seu like, aperta as notificações. Na descrição do vídeo tem conta bancária, curte nosso canal, goste do nosso trabalho, seja um apoiador e um colaborador. Veja só, gente, a solução, a, a, a proposta de Guilherme Boulos para um determinado problema em São Paulo... É melhor eu ler é melhor eu ler, vamos embora. A solução dada por Guilherme Boulos para acabar com o déficit na Previdência é uma clara demonstração do que essa figura representa. O candidato disse que o déficit previdenciário no serviço público ocorre porque as pessoas se aposentam e não há novos concursos. Para a Previdência se equilibrar, você tem que ter gente contribuindo, não só gente recebendo. Primeira coisa aqui, que isso aqui diverge do que eles falavam na época que Bolsonaro estava fazendo a reforma da Previdência, né? Segundo eles, eu não entendo, gente. Quando era Bolsonaro, era uma coisa, agora é outra, tudo bem. Então você tem mais gente se aposentando, virando inativo para receber a previdência e como não, se faz concurso você tem menos gente contribuindo para a previdência. Gustavo Franco, ex-presidente do Banco Central e um dos componentes da, uh, um dos componentes da equipe responsável pela implantação do Plano Real no Brasil, definiu com clareza a ideia lunática do gigolô de sem teto. Na, defisão, na, de, na definição do jornalista Augusto Nunes, é o gigolô de Santeta é a definição do Augusto Nunes. Eis o que disse o renomado economista. Eu nunca vi uma explicação tão clara sobre a ideia de pirâmide financeira ou de corrente da felicidade. É para a CVN abrir um processo administrativo por indução à fraude e propor um impedimento do personagem. Perfeito. Basta que o deixem falar, que ele próprio se revela e se entrega. Tá aqui, gente. A, a, a matéria tem, tem. um print aqui, quem quiser conferir. Você vê que interessante, né? A, a, a proposta de Guilherme Bulas. Né? É uma maravilha, gente. É uma maravilha. Ele trata. É, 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 ele sozinho, sem precisar de ajuda de ninguém, ele mesmo mostra o quanto ele é incompetente. Uma coisa que o Márcio França questionou ele no, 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 num dos debates foi sobre questão de experiência. Porque ele estava falando lá que experiência não levava ninguém a lugar nenhum, que tinha que se governar com é, humanidade, com não sei o quê. Mas a experiência. Faz a diferença na administração. Gente, isso aqui não é uma casa, São Paulo não é uma casa de caridade. São Paulo é um município, um dos maiores municípios, se não o maior município do Brasil, e precisa que quem esteja à frente desse, dessa capital, né? É, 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 saiba gerir o munic... o, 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 a prefeitura. Porque senão vai levar o município de São Paulo ao buraco. Eu acho que se a Adá... eu acho que se Boulos ganhar essa eleição, eu acho que ele vai se tornar, ele vai ele vai disputar com o Haddad para ver quem vai ser o pior prefeito. Porque se... as propostas do do, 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 do Guilherme Boulas, são Bulas, são muito lindas. São um sonho. Nossa, é uma coisa tão fofa, tão meiga assim que você fala: Meu Deus do céu. A pro... O problema, gente, é que a realidade diverge do sonho. A realidade diverge do sonho. Falar bonito. É o que eu falo para vocês: Não adianta palavras bonitas. Tem que condizer com a realidade. E ele coloca. Cara, se fosse assim. Era fácil demais resolver o problema. Agora, ele ensina aqui um sistema de pirâmide aquele negócio, sabe? de você quanto mais você tipo o é assim que funciona o sistema de pirâmide pirâmide eu sou o centro aí eu vou lá e, e, e tipo uh, uh, contrato mais duas pessoas para trabalhar para mim essas duas pessoas cada uma contrata mais duas e cada uma contrata mais duas o negócio vai só que todo mundo vai ganhando só que eu é quem ganho mais porque tudo vai chegar até mim no final das contas e aí você. Só que todo mundo tem a imagem de que, ah, eu vou. Eu vou ai ah, é porque se eu arrumar mais no C15, e blá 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 blá, e vai... quando na verdade é só uma farsa. É só uma farsa. É uma ideia fraudulenta da realidade. Né? Quantas pessoas em casa? Você em casa aí não já recebeu uma proposta dessa de ganhar dinheiro assim? Ó, oh, é, você contrata, você, você pe... eu, eu, eu vou passar para você. Aí você passa para mais duas pessoas. Essas duas pessoas também passam pra... e você também ganha. Aí parece uma coisa tão fácil, né? Só que na verdade isso é crime no Brasil. Isso é crime aqui no. Lembram da Telex Free? Ofereci um serviço desse aí também, né? Lembram disso? Parecia, teve gente que investiu 10 mil, depois perderam. Muita gente perdeu dinheiro pra caramba nesse negócio aí. Foi a Telex Free e outro negócio aí, que usava esse sistema de pirâmide. Você vê a cabeça de Guilherme Boulas pra cidade de São Paulo, gente. Denota total falta de gerenciamento. Total falta de conhecimento de como funciona o sistema previdenciário. Transformar o sistema previdenciário num no, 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 sistema de pirâmide. A grosso modo, você olhando assim até parece que tem lógica, mas se você sentar direitinho para ver o sistema como funciona, você vai ver que isso é uma baita de uma, enfim, você vê que o, o cara aqui que é economista aqui que fez parte do conselho, do... fez parte do banco central, ajudou no, no, na implantação do plano real, o cara fala que isso constitui até uma fraude, que ele deveria ser até denunciado por indução à fraude. Esse é o um naipe do governo, do cara que quer ser prefeito de São Paulo. Canal Brasil Notícias, fui gente.